Tamo ao vivo? Tamo ao vivo? Ah, fala Curitibanos! Bem-vindo a mais um episódio do Curitiba Podcast. Eu sou o Daniel e hoje quem tá batendo um papo comigo aqui, você, se gosta do Curitiba Podcast, vai saber. Quem tá comigo é o Gabriel Braidotti. Graças a ele que o Curitiba Podcast existe. Eu vou já te explicar o porquê. O Gabriel Braidotti, ele é amigo meu, ele é, foi um cliente aqui da produtora, já já falamos da produtora, eu conheço a trajetória dele. E quando eu falei, cara, eu tô com esse projeto, você quer ser minha cobaia pra gravar o primeiro episódio? Ele falou, bora, cara, vamos aí. Veio amarradão, de peito aberto, sem fiasco, sentou aqui comigo, fez um episódio incrível, incrível, e não é nem porque ele fez o primeiro episódio e o Curitiba Podcast aconteceu. Foi porque ele fez o primeiro episódio e no final da gravação, a gente fazia gravado nessa época, que nessa época no primeiro foi, óbvio. É, ele falou para mim, cara, a tua ideia é legal. Você tá à vontade fazendo isso. Você manda bem. Você tá em casa. Eu acho que você devia muito apostar nesse projeto e me deu muita força para continuar. Eu gra fui gravando outros. Então, cara, com certeza, muito do Curitiba Podcast está aqui, onde está, é graças a você. Muito ele chato. já teve duas vezes aqui. Hoje é a terceira vez. Teve a primeira. Você vai assistir a primeira. Eu não sabia mexer nas mesas de som, tudo era novo. O <laughs> áudio tá uma bosta. Então, assim, é um episódio muito bom, mas tem que sofrer um pouquinho com o áudio. O segundo, a gente foi um papo mais de brother que A gente falou um pouco sobre religião. Passa metade do podcast falando sobre religião. Sobre religião, né? né? Porque você tem uma religião que é muito é, diferente, né? Uhum. Que é, é, é. Ai, meu Deus! Sou membro da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. Que... Esse é o jeito certo de falar. Mas que é. Tem um apelido, o apelido que nos deram é Mormons. mormon A gente falou muito, eu já fui na, na, na Igreja Mormon, uhum. falamos muito sobre essa religião e foi um papo muito interessante. Foi bem legal. Então, também, está bacana, o áudio tá ótimo. Vai conferir e hoje a gente vai falar muito de um novo, novo momento que você tá hoje, né, Gabriel? Isso aí. Da isso tua aí. empresa, dos teus projetos. Eu acompanhei muito. Bom, e é isso que, é o que a gente vai vai falar aqui. Só de bola. Antes disso, eu vou pôr. Ele me deu esse boné. Ganhei um presentão, porque eu adoro boné. Eu faço alguns episódios de boné. Esse bonézão aqui, de boa qualidade, Curtiu, que é tua hein? empresa, que é a. Gebraidot Treinamentos. Essa é da marca da, da Gebraidot, minha Ge... marca pessoal. Não, da tua empresa. Da minha empresa. Não, a minha não empresa da minha. De, empresa de treinamento e tem Isso. empresa de representação comercial. representação comercial, comercial Isso. É, tem, que a gente já vai falar disso. Vários negócios. Se você está chegando negócios. agora, deixa eu contextualizar aqui. O Gabriel Braidotti não está é, aqui só porque é meu amigo. É porque esse cara, ele gravou aqui na produtora um curso de vendas. E aí ficou um ano aqui, né? Não mas, gravando assim, um curso então, de um ano. Ficou um ano não só gravando, Tudo... mas consultando com o... vocês, é, né? Entendendo é, como entendendo, é que Entendendo. E a gente foi. E eu falei, cara, esse é o melhor curso de vendas que eu já vi na minha vida. Esse cara é bom no que faz. Bom como empresário e bom como treinador. como... É, é, é um cara que realmente executa muito bem. A gente já vai falar disso. E. Ensina muito bem, né, cara? A gente falou rapidamente, Obrigado. a gente passa de novo na, tra na trajetória. Isso aí. E, e aí, é engraçado que a gente sempre conversa sobre algumas coisas. Já, eu já juntei para esse papo, colecionei <laughs> algumas, alguns maus atendimentos que Nossa, eu tive. Nossa, fantástico. Que bom, é, que bom. Adoro ver cases. É, maus atendimentos. Inclusive, hoje, cara, impressionante, hoje rolou isso Caramba. de um atendimento que o cara foi muito querido, mas ele errou. Hum. No atendimento, na venda. Vamos, vamos discutir esse caso aí, a gente já. Já, já vou Demorou. te contar dois Demorou. casos impressionantes que aconteceu faz um pouco mais de tempo. Mas antes, deixa eu fazer o meu merchan aqui, que aqui é meu patrocinador, nós mesmos, que é a vídeos a produtora de vídeos, que ele já é, já foi muito nosso cliente, né? Exatamente. Tá aqui é alguém que pode validar que aqui é um bom trabalho, um bom serviço. Se fosse ruim, ele não tava aqui até hoje, não era meu amigo. Ele seria meu inimigo. Pode apostar que os caras manjam. Manja, né, cara? A gente é bom. Mas Quer manjo, fazer seu manjo. podcast? Faz aqui com a gente. Quer fazer seu vídeo institucional? Faz com a gente. Videoaula, ó. Gravamos mais de 100 cursos aqui. A gente sabe fazer videoaula do jeito certo. Se você quiser colocar no Hotmart, Reduzio né, e fazer algum tipo de lançamento. Beleza? QR Code tá na tela, o link está na descrição. E se você vir pelo Instagram, eu vou saber que você veio por aqui. E eu vou te dar um atendimento e um desconto. Muito especial, mas sem compromisso, dá uma olhada no site que tem bastante preço lá. Eu não escondo alguns preços, tá lá, verifica como é que tá. Não escondo, cara. Bom, Eu acho uma segredo Putz, que é era da informação, né, cara? Não é? Pra é quê? Isso aí. Você quer saber quanto custa produzir podcast? Vai lá no alunivírgios.com.br, que você vai lá ver quanto custa produzir podcast aqui. Preço tá grande, não é? Letra miúda, é grande. A gente já tá lá exemplo. Já sabe que... onde está se metendo, Ex... sabe o que fazer. Aí você vem e conversa com o Daniel aqui para negociar. Mas Bom, antes já sabe onde está se metendo. Exatamente. Pronto. Eu tenho pacotes, né? Tenho uhum. muito... Eu próximo muito serviço de pacote. Podcast, vídeo aula é pacote. Então está lá o preço fixo, não tem enrolação, não tem eu cobrar pela cara do cliente. Beleza? Então, agora vamos já jogar essa polêmica no ar. Brother, quer usar... quando a gente quer comprar alguma coisa. E aí você percebe que a pessoa tá muito mal treinada, muito mal preparada para atender. Uhum. E hoje, eu vou falar o de hoje, depois eu vou falar de alguns, por favor. Hoje eu e minha mulher resolvemos fazer academia. Não ria, Lola, eu sei que você vai rir. <laughs> resolvemos botar a vida em dia, quero parar o cigarro, vamos ver a academia. Passamos em uma, não deu tempo, a gente tava correria porque entramos em uma. Só que a gente tava, a gente entrou a uma e a gente precisava assim, tipo, era assim. Eu falei: vamos entrar, ver preço e vamos embora. Uhum. Já olhamos, vamos vazar. ver o cara me atender. E aí, o cara me atender, e falou assim: É. Opa, como é que eu posso ajudar? Eu falei, cara, eu quero saber preço. Eu falei assim, cara, eu quero saber preço, plano e como funciona. Ponto. Eu com o relógio aqui, uhum. ó, apertado. Aí o cara começa com aquele treinamento de venda trade. Qual é o nome? Da senhora, damas, primeiro <laughs> eu vou, mano, me dá porra o preço. Qual é o nome do senhor, Daniel? Ali começa a fazer todo aquele ritual que o diferencial da academia, porque não sei o que da academia, porque a gente trabalha diferente. E eu falava, mano, eu preciso do um preço, cara. Eu quero ter uma noção de, então eu vou procurar várias. E o cara fez todo um círculo para chegar no preço. Aí chegou no preço, falei, tá bom, obrigado. pegou o um papelzinho na mão dele e falei, tá, foi embora. O que, que eu esperava, comentei com a minha mulher no carro. Falei, cara, eu sou vendedor, eu sou comercial da empresa. Você vai falar comigo quando você contratar a produtora. Uhum. É, eu quero, assim, as pessoas, eu quero uh, uh, eu espero que a pessoa... Uh, você tem que saber ler o teu cliente. Quer preço? Dá preço, cara. Você vai ficar dando valor... Depois você constrói valor. Depois você Depois constrói valor, constrói cara. Valor. Me dá o preço. Eu tô olhando ainda, me dá uhum. o preço. Pô, X por, por mês. Ah, beleza. Pô, e dentro desse X por mês, o que, que, que contém? Exatamente. X por mês, é isso que você queria gastar? É isso que você tá pensando em gastar? É isso que você tá pensando em investir? Pronto. Pronto. Cara, é isso. Que preço. Eu entrei e falei, eu quero o preço e plano. Seis meses é assim, sete meses é assim, um ano Exatamente. é assim, mês a mês é assim. Tanto. Aí o cara vai. Me irritou. Mas sabe daí o que acontece? O vendedor faz isso porque ele tem medo de você não vai voltar. E ele tá certo. Você não vai voltar. O cliente não vai voltar. Mas aí você combina com o cliente assim. Você não vai voltar. Mas podemos combinar um negócio? Antes de você fechar, eu quero ser a última pessoa com quem você vai falar. Você Pronto. me dá uma chance de negociar com você? Pronto. Cara, olha o impacto que você gera num cliente quando você faz um pedido desse. Exatamente. É muito melhor do que, não, veja bem, aqui a gente trabalha de um jeito diferente. Eu não quero saber o jeito que você trabalha. Eu quero vir treinar. É. Eu não, não me importo com os seus diferenciais, eu quero pagar a academia, entrar aqui, treinar e ficar em paz. Eu quero começar. Sabe o que eu falei pra minha mulher? Amanhã, tem compromisso de manhã, enquanto eu tô no compromisso de manhã. Sabe o que você faz? Por favor, liga pra todas as academias do bairro. Não vamos mais, nenhuma. O cara me traumatizou. Liga pra todas as academias do bairro e pergunta o preço. Quanto custa? Ah, não passa. Eu falei, se falar isso pra você, ah, não passamos o preço só na visita. Fala, amiga, não vou visitar você se eu não passar Exatamente. meu preço. Não adianta você me cobrar 200 pau por mês, eu não posso pagar, eu quero pagar 120. Se não está dentro do meu budget que eu estou disposto a pagar numa academia, nem vamos perder tempo. O cara fez um puta no um trabalho errado. Meu, tá vendo? E, e, Foi muito e, querido, tá? Foi muito querido, mas fez um trabalho errado. E é isso que eu, Isso é uma coisa legal que você levanta, porque deixa eu pôr um ponto aí. Que isso é a vida real de vendas. Isso é a vida real. Isso é a vida real. Falar, sentar numa sala de aula e falar: Não, veja bem, você tem que atender o seu cliente muito bem, pergunte o nome, não sei o quê. Legal, bacana, né? Quando tá escrito no livro, é o padrão. Só que essa é a realidade do mercado. E aí, o que, que você faz? Como é que você lida com esse tipo de realidade? Se você não está bem treinado de um, dando um panorama realista, que nem, que nem o, que, É o que a gente fala, que nem é o que eu prego. Vendas realistas. Você tem que aprender com alguém que faz venda. Uhum. Você não está preparado para essa parte da realidade da venda? Tá ferrado. tá ferrado. Perdeu o cliente. Perdeu o cliente. Traumatizou o cliente, perdeu o cliente. É, traumatizou. O cara me jogou, fez ancoragem de preço lá em cima pra jogar o anual. Entendeu? Aí eu falei, cara, eu quero mês a mês. Eu não. não sabe? Tipo. Não é aí. aí no final, quando ele viu, ele percebeu que tava meio perdendo, ele começa a estar tá com promoção, ganhar e, isso. Pra... Aí começa o desconto. De, graça, começa... graça, desconto sem eu de graça. Sem o pedir. pedir. Só que aí ele já me deixou sacudo. E eu com pressa. Você <laughs> entendeu? Eu achei uma, eu achei assim muito querido, atencioso, tentou fazer o melhor, uhum. mas era nítido que ele estava aplicando, tecnic, tecnicazinha de venda furada. Uhum. É isso aí. Não, mas, tá, não condiz com a realidade. Não condiz com a realidade. E isso me deu uma baita de uma brochada. Eu falei, ah, quer saber? Eu não tô afim de ficar batendo em academia e perder 20 minutos para saber só a porra do preço. Você é. entendeu? Quando eu é minha produtora, eu recebo assim, ó. Entrando aí, entrou, vai cair no, no site, no site tem um fale comigo, vai cair no meu WhatsApp. Perguntas são assim. Se a pergunta vem como funciona o podcast, eu explico como funciona em meio do preço. Uhum. Já de cara. Para assim, se... meu irmão, se o preço não eu não vou ficar enrolando papo. Exatamente. Quero perder meu tempo. Quer eu entender? quero saber se você não gostou do preço pra gente poder negociar preço. Exatamente. Não é, eu não, não, não dou desconto, não adianta. <laughs> <laughs> Nem venho. <laughs> eu dou em pacote. Conversa é, é bem, conversa bem. Conversa, conversa bem. bem. E aí é o seguinte: tem vezes que a pessoa pergunta: quanto custa? A pergunta é essa. Eu jogo de largo custa X, por isso, por isso, por isso. Acabou. Pronto. Acabou. Eu não fico tentando enrolar, perguntar, não, bicho, discurso. Não. O meu filtro é muito objetivo. Dentro da pergunta que a pessoa faz. A pergunta que eu fiz pro cara foi: "Quanto custa?". E ele: "Seu nome é tal? Tá? Seu nome é tal?". Tá? Anotou num <laughs> é. papelzinho e começou a fazer um flor. "Vamos fazer um tour da academia". Não fazer. Ah, não, não quero não, nem cara. tour, já vi. Já o vi. Seu... <laughs> É igual as outras. É igual é outras. É, cara, você vai ficar Sim. ali, vai me ajudar e tá tudo certo, Já. entendeu? Ah, aí outra que é muito pior. Eu, eu colecionei pra ti. Nossa, essa que eu, cole... essa eu tô guardando. Eu tô, eu tô adorando de começar esse podcast dessa forma? Vou é, te eu, contar. Pô, eu essa essa, essa eu tive. Eu geralmente eu nem fui grosseiro com a pessoa, mas eu tive que dar o feedback. Sabe quando você fala, não, eu tenho que fazer isso? Porque às não, vezes eu tô protegendo. Pelo pro bem da pessoa. Pelo bem da pessoa. <laughs> cara. Quanto todo mundo recebe prospecção fria no WhatsApp hoje em dia. Uhum. Pois recebi uma prospecção de WhatsApp fria. Fria. Bateu automática. Não, era, não, não era Robótica. automática, mas eu via que era uma prospecção fria. Tá. Uma apresentação. Somos, olá, somos da empresa tal, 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 tal. Trabalhamos com isolamento acústico. Bem na hora que a gente estava reformando o estúdio. Oh, ia. Olha a sorte. Caraca, feliz. Nossa, tirou, tirou, tirou. Yeah, mas e aí, o que aconteceu? Eu peguei na hora, mandei um áudio. Poxa, eu tô muito precisando. Que é, eu tenho uma produtora, tenho um estúdio, eu quero muito fazer isolamento ao acústico, porque o Duda tava aqui enchendo o meu saco. Caraca, o isolamento é pessoal, tá uma bosta, vamos fazer novo. O Duda é chato, vamos fazer novo, vamos arrumar isso aqui, não sei o que. Vamos lá. Tá muito melhor mesmo, posso, posso atestar. Certa. Não, tá certa. O que que eu mandei um áudio? Obrigado, pô. Eu quero. Como é que funciona? Me tira. Na hora ela respondeu. Tira as medidas e me faz um vídeo. Pô, falei, que delícia. Beleza, hein? Fiz o um vídeo, eu e o Duda, fizemos é um bonitão, tiramos medida, mandando tudo para ela. Falei, cara, briga, pô, que legal! Prospecção fria. Olha a sorte que essa pessoa teve de fazer uma prospecção fria e pegar o cara que tava naquele exato precisando e já tinha sido comentado. Na hora, pô, é venda. Feita. Você acha que eu ia procurar outro lugar? Não, pô, você tá, tá precisando. E, meu, eu acho que o, o uma vez eu falei isso, e, e é bem sobre isso que eu quero que eu quero dizer quando eu, eu digo isso. Mas terminou mal, eu vou ter que continuar depois. Terminou mal? Terminou mal. Mas você comprou? Não. Não comprou. Então termina, vai. Vai que vai que eu falo besteira. Não, se vai. liga. Mandei. Ah, vou passar pro meu comercial, vou passar pro, pros técnicos fazerem o orçamento. Sem problema, eu é. aguardo. Passou um dia, passou dois, passou ah. três. Tudo bem, eu mandei mensagem para a pessoa. Como e é? aí? E aí? Vai rolar o orçamento? Ah, desculpa, meu equipe, minha equipe técnica tá um pouco oh, sobrecarregada. O senhor pode aguardar até amanhã, ou até depois de amanhã? Eu falei: ah, tudo bem, mas já fiquei aquele pé atrás. Uhum. Passou-lhe duas semanas. Ah, não queria mais. Nossa, já feito a reforma. Ela me manda uma seguinte mensagem. Ah. Ela não me mandou orçamento. Duas semanas depois. Ela veio falou assim: Oi, tô passando só pra dizer que não esqueci de você, mas é que a minha equipe ainda tá com um problema ah, aqui. Não, duas semanas é demais, é fora da casinha. Aí eu falei, olha, aí eu mandei o feedback pra pessoa, porque assim, foi muito zoado. Aí eu vou até ver o que eu mandei, mandei para ela aqui, deixa eu ver se tá como é, isolamento. Senhora. Nossa, Achei é isolamento acústico. Olha que eu mandei para ela. Bom dia. Nome da menina não vou expor nem o nome da empresa. Tudo bem? Então já não temos mais interesse no orçamento. Não era no preço? Uh -huh. No orçamento. Ela falou. Aqui ó, que ela me mandou. Bom dia. Tudo bem? Não me esqueci de vocês não. Estou cobrando o setor. Me uh -huh. mandou muito tempo depois. Sim. Bom dia. Tudo bem? Eu respondendo. Uh -huh. Então, já não temos mais interesse no orçamento da empresa de vocês, pois se só para enviar um simples orçamento essa demora e falta de atenção, ficamos imaginando como seria se caso contratasse o serviço. Resolvi responder porque acredito que seja um ótimo feedback para melhora no atendimento da hum. sua empresa. Não, fez bem, fez bem. Ela peço desculpas pelo ocorrido, estamos com a equipe reduzida agradeço, a... reduzida, agradeço pelo feedback. Se tá com a equipe reduzida ou não, isso não é problema seu. Como cliente, não é problema seu. Me manda o um orçamento e me enrola depois. <risos> <risos> muito bom, muito bom. Você entendeu? Essa, ó, essa foi o ó. Nossa, eu vou, eu vou te falar, ó, Uma das coisas que eu, que eu costumo falar para as pessoas é que 90% do trabalho de vendas é estar no lugar certo na hora certa. Com muita frequência. Então, você faz prospecção desse jeito, você abre as chances de você estar no lugar certo na hora certa. Foi o que aconteceu com você. Ela acertou. Momento perfeito. Mais oportuno que isso, impossível. E aí ela errou nesse atraso. Eu, de vez em quando, demoro para passar a cotação para alguns clientes meus de representação comercial, porque eu dependo do meu gerente, meu gerente é, um, é uma negociação mais delicada, então meu gerente precisa ser envolvido, ele precisa fazer cálculos dentro da empresa para entender quais são as condições até onde a gente pode chegar em preço. Enfim, tem uma série de coisinhas assim. Às vezes demora. Mas a gente nunca deixa o cliente duas semanas sem resposta, sem, sem falar para ele que nós estamos vendo, sem falar para ele que dá um parecer, enfim. E o cliente sabe quando a gente precisa de um tempo, de um prazo, ele sabe por quê, que a gente precisa de um prazo. E está tudo, e tá bem atendido. E acho que nunca demoramos duas semanas. Quer dizer, demorou, nem mando mensagem, mas nem mando cotação mais. É uma ofensa mandar uma, não, eu... uma cotação meio mês depois. Mas aí que eu fiquei, Aí que tá. Aí você falou, falando de, de, de. Você fala muito isso de, de deixar a galera é, a galera de vendas. Como é que fala? Motivada. Uhum. Motivada. Eu acho que na culpa não é dela. Concordo. Eu acho que ela, ela é contratada para fazer a prospecção. Culpada, o dono da empresa que fez o caminho até aqui. É. O restante ele não consertou. Aí, imagina a menina falar: olha, olha o que eu acertei. Ela deve ter ficado muito feliz. Olha, acertei uma boa, vou vender. Vou ganhar a minha comissão. Vou uma comissão, vou levar um dinheiro pra cá. Ô, gente, ó, peguei esse cara, quer é orçar. E trataram como tá a. Tá aqui as cara. fotos, tá aqui a medida, tá aqui o vídeo. E, aí foi por isso que eu mandei o feedback. Não pra ela, é. mas pra ela mostrar pro superior dela, uhum. olha a merda que vocês estão fazendo. Entendeu? Olha como eu, eu fiz o meu papel e olha o, que você, o papel de vocês não ah, foi feito. Fez, fez bem, fez, fez, fez bem. Você entendeu? Que bom que você deu esse feedback ainda. É, eu, eu não dei pra falar, criticar, pra casa. porque eu sou anti. Eu não ia responder, mas eu uhum. falei, não, coitado dessa menina. Não, pois é. Coitada dessa menina. Ela fez Nossa. um trabalho legal, mas. Também errou que de demorar para me dar feedback. Sim, sim, sim. Ah, eu deveria né, ter falado alguma coisa antes. Ah, lá, me rola. Coisa. Cara, vem visitar a empresa. Ah, Vai é, me ganhando é. tempo. Isso aí. Isso você aí, entendeu? Aí. Pô, onde é que você está? precisa oh, você... dar um pulo aí. Preciso dar um pulo aí. <laughs> eu não, não, não confiei nas tuas medidas. É, é, Cara, seja coisa. criativo, entendeu? <laughs> muito bom. Pô, muito não, bom. É? não é um bom argumento para. Exatamente. Para fazer... ganhar tempo. Para ganhar tempo, Exato, vem aqui, médico medir a febre para ver se o cara está interessado é, Já mesmo. devia ter feito, já devia, você falou que tá bem na hora, não sei o que, ela já devia ter, ter buscado mais informações, né? mas enfim. Putz, essa... cara... Eu sei que você coleciona várias, me conta ah... uma também aqui. Não, Deixa eu, eu falar, vou, vou, vou te contar uma, cara. Essa, essa é a, eu acho que talvez seja uma das mais frustrantes que eu tive. É, eu falo para as pessoas que venda ou, ou você comprar alguma coisa, nós quando, quando somos clientes, nós, nós temos prioridades na vida. Né? E às vezes a minha prioridade não é comprar o que você está vendendo. Eu preciso, eu quero, mas não é minha prioridade. E era assim o caso com o colchão que eu estava usando lá em casa, eu e minha esposa. né? A gente comprou um colchão lá quando a gente casou e já tinha se passado nove anos que a gente usava esse colchão. Uhum. E quando a gente comprou o colchão, o cara falou, ah, é bom trocar de cinco em cinco anos. Beleza. Mas já faziam nove anos que eu não trocava esse colchão. Por quê? Eu não queria gastar dinheiro com o colchão. Eu dormia que nem uma banana, mas eu acordava... <laughs> Ajeita aqui ajeita ali pronto você passa o dia né você vai lembrar da cama da cama ruim é, né que nem o meu vidro do para-brisa do meu carro tá trincado quando que eu lembro de trocar quando eu pego o carro para dirigir é é. aí que eu lembro que tá trincado é aí que eu exatamente. lembro que eu tenho que se aí enfim vai ficar um tempo aí mas vamos lá é, enfim eu, eu e eu fui numa fui dar uma palestra para uma equipe de vendas de uma loja de colchão de uma empresa de colchão que vende colchão e eu contei essa história Daniel eu falei gente tá aqui o porquê eu não comprei colchão ainda porque nenhum vendedor fez relacionamento comigo para lembrar colocar no meu cérebro que trocar de colchão é uma prioridade e não é porque eu não tenho dinheiro eu troquei mudei de nesse período todo eu mudei de casa eu reformei a casa eu troquei de carro eu montei uma academia na garagem de casa eu gastei grana para um caramba. Colchão é caro, é caro 5 mil reais. Isso aqui, que é você vai gastar num colchão bom, é caro. Mas eu gastei outros milhões de, de dinheiros em outros lugares. Não era falta de dinheiro, é falta de prioridade. Quando eu não tenho um vendedor fazendo o trabalho comercial para criar a prioridade na cabeça do cliente, é isso que acontece. Eu dei essa palestra para o pessoal, expliquei o que eu acabei de falar para você. Eu falei para eles, para se tivesse um vendedor que fizesse relacionamento comigo, eu ia trocar o colchão em dentro de seis meses. E nenhum maldito vendedor me ligou. Depois da palestra. Você acredita? Tá brincando? Não, nenhum me ligou. Ninguém me ligou. Por Você quê? Você deu essa Eu dei que... essa. Eu falei, gente, eu preciso, acabei de acordar. De manhã era uma palestra online. Os caras podiam me ligar depois. Tinha o meu contato, eu queria que me ligasse, claro, eu quero que a minha audiência me procure, é. né? Pra gente conversar, seria muito legal. Nenhum me ligou. Ninguém me era ligou. Era uma venda cara. feita. Nossa, feita. Ninguém me ligou. Troquei já de colchão. Como que eu troquei de colchão? Indo por impulso, indo numa. A gente foi numa feira que teve no Barigui. E de imóveis, eu e minha esposa, e a gente, por impulso, comprou um colchão. Negociamos, a minha esposa agora já apertar o vendedor, apertou o cara, o colchão veio pela metade do preço que ele estavam anunciando, é claro que eles tinham margem, mas compramos no impulso. No impulso. Ah. No impulso e, e às vezes você eu, eu até pra gente. Eu não vou ficar também só nessa história, vamos contar um pouco de você. <laughs> mas é que me lembrou, recentemente, é, a gente está voltando daqui e a gente passou em frente ao mini preço. isso eu vou falar marca ah. porque eu vou elogiar. Ah, aí, ó. Tá? Preço firmeza. Mini preço e eles têm aquele lojão lá cheio de coisa e tem uma partezinha que é o outlet. Uhum. Né? E a gente vamos comprar uma airfry. A gente estava no carro vendo o site para comprar. Surgiu a seguinte dúvida: eu não entendo de Fryer. Você entende de Fryer? Não, não entendo de Fryer. Qual que será a melhor? Potência? Tamanho? O botão digital? O botão mecânico? Eu não sei essas perguntas. Uhum. E agora no carro, eu tomei a decisão de impulso de comprar naquele momento. Entendeu? No carro eu falei, vamos comprar, vamos comprar hoje. Aí eu falei, puta, mas era legal ir numa loja física. A gente viu que tinha o preço legal ali, a gente uhum. viu na internet a chama Falei, vamos numa loja pra ver o que dá. Aí eu falei, vamos numa loja, pelo menos, pra gente ver, pegar na marca, porque por foto. É, é claro. Não, é coisa, tem muita coisa que você sabe como é que é, uhum. mas eu não tenho convívio com o Airfryer. Aí eu falei. Mini preço. Vimos o mini preço. Acho que aí tem. Vamos, vamos. Vi. Aí tinha o Outlet. É Outlet, como é o nome mesmo? Não é Outlet, é. É. Salvados. Salvado, salvado, salvados? Salvados. É o Outlet. Já fui no Outlet, né? Falei, eu, eu, né? Imagina. Assim. Ah, eu vou, Com... vou pagar preço cheio. Fui, eu, eu, né? <laughs> eu sei que tem um risquinho, mas eu caguei. Funcionando. Eu desci, entrei na loja. Eu tava bem fechado. Faltava 15 minutos pra fechar. Uhum. Qualquer vendedor tinha um caixa e uma vendedora na loja, vazia. Qualquer um já estaria assim, tipo, ai que saco, cara. tô 10 Agora, agora vou, vou perder o ônibus. Vou perder o ônibus. Aí eu falei, muito objetivo, do jeito que sou, entrei na loja e falei, eu quero uma Fryer, eu vim ver Fryer. Ela falou, vem cá. Qual é o tamanho que você explica? Eu falei, eu não sei que tamanho tem, qual é a potência? A paciência da menina, né amor? E explicou, ela falou, essa aqui é bem boa, essa aqui é uma linha tal, mas essa é a mesma marca dessa. Essa compensa, você pega. Ela me deu uma aula de airfryer. Caraca. Com a maior paciência do mundo. Era 30 reais mais caro na lá uhum. do que na internet. Mas eu saí com o negócio na hora. E ela, pelo atendimento dela, muito querido, e me deu uma aula de airfryer. Falei, eu não tenho coragem de sair daqui <laughs> e comprar na internet. <laughs> é, isso aí. é isso aí. Eu vou me sentir um crápula se eu fizer isso. 10 <laughs> minutos para fechar a loja. Com a maior paciência e atenção do mundo. Me explicou, me deu aula de Airfryer, num Salvados. Que a pessoa falou: ah, tá aí. É, é, tá aí. aí. O que é? Você pega na prateleira, né? Exatamente. Foi um babaita de uma atenção. Falei, não tenho coragem que de ser bo... escroto. De não, de não, não preste... gastar 30 reais a mais para... Para não pô, pegar no fim do expediente. Deu um puta do atendimento, eu não vou fazer isso. Se for 50, sem eu pagava. Uh -huh. Pelo atendimento da menina. Olha a diferença tempo. que faz. O, o impacto é... que o vendedor tem nessa jogada. Né? É, exatamente, cara. E aí ninguém percebe. É? Então, mini empresa parabéns. Que da pena da que York. eu não lembro o nome da moça. Caraca, hein? É. Eu já contratava para cá também. Já contrata, Puts, é cara, Mas é, é uma... É, é assustador o, o impacto que gera... E eu gosto de ver as pessoas hoje em dia, claro, na era da automação da informação, todo mundo quer automatizar tudo, né? Uhum. E de vez em quando as pessoas querem automatizar vendas. Vendas é uma ciência humana. Você não vai conseguir automatizar muita coisa em vendas. Uhum. No, o relacionamento você não vai conseguir automatizar. Você vai conseguir automatizar processo, enviar pedido, enviar, ligar pedido com, com logística, né? estoque. Claro que o mini preço vendeu o Air Fryer amanhã. O setor de compra do Mini Preço, sabe o que que eles tem comprar, tem que comprar, comprar maior airfryer para repor o estoque, Sim. Isso é legal. Isso é automação. Agora o pessoal quer automatizar a prospecção. Não vai rolar. Bicho, não vai rolar. Não vai rolar. Você vai, cê vai, cê vai, conseguir automatizar. Resultado vai ser bem menor do que alguém ligando e fazendo esse tete a tete. Isso é fatal. Sim, fatal. Oh, agora para contextualizar, a gente já começou já Dá. de novo. E... De novo, Lolo. Você não pagou a licença do. Conectou! É Será que mexeram no cabo da internet lá? O que tá acontecendo? Voltou? Voltou? Desculpa, gente, voltou de novo. Estamos tendo um problema técnico hoje. Ainda <laughs> bem que isso aqui não é um avião. Um Airbus. Nossa senhora! E tá tudo certo. A gente só vai. Se tiver picotado, cara, eu junto depois todo o material, boto lá, a gente organiza depois. Agora vamos seguir o baile aqui. Demorou. Fica aí, a gente faz gravado e depois eu solto. Não se preocupe, o episódio vai ter, esse papo vai rolar. Então, aproveitando, vamos falar um pouco de você, da tua nova fase, muito né, bom, cara? Muito bom, muito eu, bom. Eu te chamei pra ser meu amigo, eu nem sabia que você tava nessa... Quer dizer, eu sabia porque eu vi que você tá postando muito conteúdo, uhum. né? Você tá todo blogueirinha. <laughs> eu vou receber isso como um elogio hoje. É, em dia. é, é um elogio. Um elogio. <laughs> e aí, cara, mandando muito bem com. Uma... Obrigado. Vi lá o, o teu marketing fazendo um trabalho incrível uhum. e, e eu tô feliz assim, tipo, falei, nossa, último último agradável. Já queria você uhum. aqui de volta e ainda ao mesmo tempo é, você tá numa nova fase que eu descobri quando você chegou aqui, que é desse boné aqui. É isso aí. Essa, essa é a nova, essa é a nova marca. Da empresa de treinamentos e nada mais nada mais justo do que também chamada minha marca pessoal. Né? Sim. Então, hoje, hoje como você sabe, eu tenho alguns negócios, um deles é a empresa de treinamentos, treinamentos de vendas comercial. A arte que eu estudei, é a ciência que eu estudei, a ciência que eu, que eu aplico. né é, Só para ficar claro para todo mundo, eu não sou só treinador de vendas, não tenho uma empresa de treinamento de vendas só, tenho uma empresa de representação comercial onde eu atuo como vendedor, eu executo as estratégias das empresas que me contratam. Eu faço a venda, eu prospecto, eu abordo, eu apresento, eu faço proposta, eu faço pedido, eu faço tudo. E aí, ao paralelo a esse negócio, eu tenho a Gebraidote treinamentos, que é a minha empresa pessoal, educacional, na área comercial. Então é como eu sempre falo, se eu não posso vender o seu produto para você, eu posso pelo menos te treinar a fazer o que eu faço da forma adequada. Perfeito. Né? E, e, obviamente, no, em, em tempos passados a gente já usou uma outra marca que eu até gostava bastante, né? Que era o, o Vendas e nada mais. Você te conheci nessa né? época? Você me conheceu nessa época, né? Esse era. Esse foi primeiro foi um slogan, depois virou, virou uma marca, né? Mas agora eu trouxe ela mais pro pessoal novamente. Não, então, e essa logo, o que significa? Que eu achei muito estiloso. Quando eu vi o boné, que você chegou com o boné, eu falei, o que, que é isso, né? Curtiu a marca. Eu né? curti, cara, é estiloso. O que que parece para você? Vai, me, me, me diz aí, bem, o que, que você vê nessa marca aí? Cara, eu vejo, parece um, alguma coisa mais medieval um escudo, Legal. algo uh -huh. do tipo, entendeu? Muito bom, muito bom. Um símbolo, um símbolo mais medieval ou uma. hã? Uma um máscara. Um capacete também. Um capa... Ah, um capacete de daqueles caras de... aqui. Cavaleiro. Cavaleiro. Muito bom, muito bom. E dá pra. A galera que é mais inspirada no Egito dá pra aparecer um símbolo egípcio também. Olha né? só, que doido, não. E tá aí, legal. eu achei diferentão. Eu queria saber o que, que significa. Isso não. aqui? Qual é a, a simbologia? Tá. que significa? Aqui tem um monte e, de trocentos símbolos aqui. Aqui tem o G. É. Tem um G aqui. Um G, ok. Tem um B aqui. Ok. Então, o Gabriel, de Tem essa isso aqui que parece o visor do capacete ou do escudo, enfim. Uhum. É uma seta para cima também, simbolizando o crescimento. Né? E obviamente também essa, essa esse quadrado, esse negócio quadrado, esse capacete, esse escudo, também dá uma uma, uma intenção, uma impressão de, de segurança, né? De, de algo firme, sólido, né? E aqui então, é a, essa a ideia. E aqui a frase que eu vou falar para você falar, porque tá você bom. é um cara que fala inglês fluente, Muito eu bom. ainda estou. Querendo aprender. Que, que não, querendo aprender. Que não Querendo aprender. Que é sales, growth e health. Wealth. Wealth. É isso aí que quer dizer venda. vendas, crescimento e riqueza. E Riqueza. Esses para mim são os três oh, tá pilares. Tá na cabeça, no... eu vou... Tá na cabeça. Esse aqui é meu mesmo, né? Esse é seu. Esse é seu. Não é fake depois. Não, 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 não. não o... Esse Preciso. não é fake depois do, do, do podcast. Não, eu trouxe para um pra gente ter na mesa aqui mostrar para a galera e outro para você ficar aí fazendo merchan. Eu escolhi. E usar esse, a esse, É o meu ele não tem a, a coisinha que isso isso me incomoda. Aí. Muito é mesmo, eu gosto ah, assim. Esse aí ficou... esse aqui encaixou certinho. Aí, ó, que era para mim, vou... bicho! É, eu só era para mim. <laughs> então, mas é isso. E o, o esse a parte de trás é uma coisa para eu lembrar para mim mesmo, né? Que tem que tem esse passo a passo, né? Esse é o passo a passo que eu pretendo seguir na, nas minhas empresas que eu já venho seguindo há algum tempo. que É uma aprender a vender. Eu acho que todo empresário. Todas, toda a equipe comercial, todo o vendedor que se preze tem que aprender, estudar e se aprimorar em vendas. Então, esse é o fator principal, é onde eu, onde eu atuo muito com os meus treinamentos, né? É aperfeiçoar a parte comercial da pessoa ou da empresa. Com isso, você consegue faturamento suficiente para você crescer, não tem como crescer sem dinheiro. Então você cresce com dinheiro, você aumenta suas vendas, ganha mais dinheiro, usa esse dinheiro para crescer. Pra no final, depois do seu crescimento, depois que você expandiu a sua empresa, aí sim você entra com a riqueza. Aí você começa a construir riqueza para você, para você se aposentar, curtir a vida e fazer o que você quiser, ter liberdade financeira, enfim. Eu, falando em riqueza, eu vi um carrossel teu, que era que era um carrosselzinho do Instagram, bem uhum. bonito, inclusive. E aí eu era assim, eu saí de 270 reais para um milhão em 2022. Isso aí, isso aí. É, você saiu de... E eu sei que não é mentira. Uhum. E cara, e como é que isso rolou? Tá, então, tô cara, milionário foi milionário na minha na minha. Foi foi foi, a primeira, foi um primeiro. Você não quer voltar? Você tem que voltar a ser cliente da produtora? Né, não, por é por tudo favor. bem. Você, você, vamos, vamos negociar. Tá rico agora. Você Já era bem. é que eu negocio, né? É não, você eu é malandro. Sabe, tá... sabe como é que eu negocio? Não, mas... você já era bacana. Aí vai começar? Muda esse muda essa fala aí. Você já era? Vamos sequestrar o Gabriel. <laughs> o cara vai andar com segurança. Coitado, já gastei toda essa grana <laughs> na empresa, cara. Esses caras estão coitados. <laughs> Mas então, cara, foi assim. Quando eu, quando eu comecei a minha carreira lá como, como representante comercial na né, empresa familiar, no, no fim do meu primeiro mês eu recebi o, os relatórios de comissão das representadas e somados todos eles me davam 173 reais de comissão. Era isso que eu ganhava. Que eu ganhei no primeiro mês. Eu trabalhei o mês inteiro, achei que eu fiz um monte de trabalho, esse é o primeiro erro do, do vendedor também. Uhum. Ele, a gente sempre acha que a gente fez, nossa, como eu detonei esse mês. Faz um monte de prospecção, fez nada, né? Enfim. Não, eu falei com o cliente, sim, eu mandei mensagem. <laughs> Enfim, era, era, essa era a minha situação. Terminou o mês, eu ganhei 270 reais de comissão. Falei, caraca, bicho. Tinha largado o emprego no banco, ganhava 3 mil naquela época, fui trabalhar como autônomo para ganhar 270. Né? Duas vergonhas, uma era essa, o um mercado falando para mim né, que é isso que você vale E outra que meu pai teve que bancar o resto do meu salário, né? eu não vivia com 270 Sim. Né? Então eu com 21 anos de idade tendo que ser sustentado pelo meu pai de novo Cara, estou na empresa familiar, beleza, claro, mas estou é, sustent, sustentado pelo pai Então para mim foram duas vergonhas E aí depois disso, obviamente, eu fui estudando, trabalhando a minha, as minhas técnicas, a minha prática de vendas né? E obviamente o resultado mudou e no ano de 2021, por uma série de, de fatores, né, que, que são trabalhos de anos também, nós batemos a marca de faturarmos mais de um milhão de reais em comissões, não em vendas, muito mais em vendas. Né? Mas as comissões geradas pelas, pela, pela representação comercial ultrapassou um milhão de reais no, no ano de 2022, líquido, né? depois dos impostos. Então, então, cara, foi um marco, é um marco gigantesco para nossa empresa familiar, que é eu e meu pai trabalhando praticamente. Agora minha esposa também entrou para me ajudar. Então, com, com a intenção justamente do quê? Daí a gente expandir, né? Expandi. Então, eu posso pagar um salário bom para minha esposa, né? Tá trabalhando com a gente. Isso tal. dá certo, bicho? Cara, é, é, sinceramente, eu, eu, não, eu não consigo pensar em outras pessoas que eu confiará confiar mais do que a minha família. Não, né? Natural, mas não dá, dá aquela sensação. Por exemplo, a minha mulher me ajuda no meu negócio e uhum. eu ajudo no negócio dela, mas é o negócio dela e esse aqui é o meu negócio. Uhum. Entendeu? Uhum. Então, um apoia o outro, porém. A gente não é sócio em nada. Uhum. Entendeu? Sim. Então não tem aquela, aquela coisa de não desplugar. Ficar falando de trabalho, tu vai viajar, fica falando de trabalho. Uhum. Você fica demais colega de trabalho e menos marido e mulher, uhum, entendeu? Uhum. Não tem. Eu que sou mega contra isso, não, entendeu? Entendi, entendi, entendi. Cara, no meu caso, não tem, porque a gente está em dois posicionamentos bem diferentes, né? A minha esposa ela não é uma outra representante comercial comigo. Ela não é dona da empresa comigo. Ela é minha assistente. Então ela, ela é o meu braço direito na minha operação comercial, não na empresa. Na empresa, minha empresa tem. Eu tenho, eu tenho meu pai como sócio, minha mãe como sócio, entendeu? Uhum. Então tem outras, tem, tem outras situações aí. Mas a minha esposa, nesse caso, ela é minha assistente. Então, hoje eu confio nela para, por exemplo, fazer todo um trabalho comercial, da operação comercial, que não traz dinheiro novo para a uhum. empresa. É isso que eu prego bastante, né? O, o vendedor em si. O seu vendedor, o seu representante comercial, ele tem que estar focado em trazer dinheiro novo, trazer oportunidades novas para a sua empresa. Né? Então, isso é isso que ele tem que estar focado. Qualquer outra coisa que, ele, que não, não traga dinheiro, ele precisa delegar, precisa passar para alguém. Hoje, a minha esposa é meu braço direito. Ela, é uma, ela, ela não, é uma, não é uma competidora comigo na empresa, ela é uma continuação do Gabriel. Legal, então entendo. acho que é por isso que isso funciona. A gente não interfere no, no jeito de fazer negócio. Ela não fica dando palpite em como eu devo fazer o meu negócio. Não, mas nem é isso. Não, não é esse, não é meu problema. Porque eu dou palpite no dela, não dá é palpite uhum. no meu. E tá tudo bem. Eu digo aquele momento de desplugar. Vou fazer uma viagem. Ah, não, tá bom. Aí eu acho que a gente despluga muito. Vocês conseguem fazer isso? <laughs> acho, que, acho que a gente meu bateu o horário comercial. Acabou. Qualquer, não. Qualquer tá. cliente meu pode me ligar e ele vai ter um representante comercial imediatamente. Mas pra mim, dentro de casa, acabou o horário comercial, eu entrei em casa... Já era. Pô, Vocês não morreu. falam mais de não, trabalho. Não, não, não falo de trabalho, eu não penso em no trabalho. No meio da janta, ela não, se não batendo na bola, ela fala... Ah, coisa da compra, pá, aquele cliente, não, não sei o que, tem que não, fazer não, isso. Não. É isso que eu acho e, que é a bosta. E esse é o problema do... Esse é o cara que vai se estressar, esse é o cara que vai odiar o trabalho dele no dia seguinte. É. Nossa, Porque com não certeza. Expulga, não não liga. Não solta não solta, não Exatamente. Meu, Ele fica vivendo aquilo o tempo inteiro. E aí eu acho que isso desgasta tanto a relação... Quanto o, o trabalho uhum. em si. Não, não. A gente, a gente despluga total... tranquilamente. Tranquilamente. Muito fácil, muito fácil. Você viu que eu botei na thumb o um negócio? Porque eu coloquei de propósito. Porque eu acredito nisso. Eu te conheço. E eu eu quis mesmo que a galera visse que tinha essa diferença. Que é... Você ensina as pessoas a crescer. Uhum. gerar rico, Mas sem papo. Sem papinho furado. Sem teoria... Sem aqueles... Puta, aquela, os gurus da internet. Cara... O empresário de palco, essa galera tá me dando um pode, meu irmão. Não, mas é, cara. Você entendeu? E eu sei que você sabe fazer. Eu sei, eu conheço. Que bom, cara. Que bom que eu consegui te passar essa. Não, essa eu, tipo, porra, Você conviveu comigo um ano e meio. É, aqui. Então. Toda sexta-feira eu via você. Você viu o negócio acontecer, junto. né? Eu vi o negócio acontecer. E você gravou um curso inteiro aqui na produtora, entendeu? Uhum. Gigantesco. Eu vi a gravação sendo feita. Né? É verdade. Eu vi que quanto você sabe, né? E, e aí você não só sabe ensinar vendas, você sabe fazer toda uma administração. Uhum. Que acho que vem um pouco da, do, da rep, ser representante, sim, ter, sim. ter a empresa. Uhum. Né? E eu sei que você pegou uma galera sem, nem, sem querer ficar famoso, sem querer ficar. Até porque você não gostava. Eu de blogueirinha porque você nem gostava de. Não, não, nem. nem. Nossa, você odiava, odiava fazer odiava vídeo. Mesmo. Odiava. Mas o Instagram força começou em no novembro. Começou é. em novembro, né? Verdadeiramente. Você fazia na força do ódio. Então, assim, você não estava querendo seu o. Desculpa o palavrão, o francês, uhum. que é o cagador de regra. Exato. Você era o cara que falava, eu acredito nisso, eu quero estender esse conhecimento. Cara, e. E, e aí, a partir dessa thumb. Eu quero mostrar para você, ser que o papo que tá tendo aqui é muito valioso. Eu já vou percorrer tudo que ele sabe e qual é a trajetória dele. A gente já falou nos outros episódios, só que o primeiro áudio tá ruim, onde fala muito da trajetória dele. Eu, eu vou eu falar e você me corrija se tá errado. Beleza, beleza. O Gab... Tem pergunta no chat? Segura aí, galera, a gente já vai fazer... responder a tua pergunta. O Gabriel, ele não queria ser do mercado financeiro, Isso. tinha medo de vender. Ele não tinha jeito nenhum, ele entendeu que era 100% técnica. Por quê? Porque ele foi aprender a ser é, técnico. Ele falou: não, não é possível que isso não, isso não é aprendível, não é aprendável. Eu não sei, desculpe o meu português. <laughs> e aí ele foi aprender, e se aprendeu com um curso do Jordan Belfort. Meu primeiro curso de vendas que eu fiz depois que eu entrei sério nesse negócio foi o curso do Jordan Belfort. Inclusive, foi a história dele que me inspirou para a área comercial então eu queria depois que eu li o lobo de Wall Street conheci mais o Jordan Belfort eu falei caraca os, o dinheiro está na área comercial está em vendas não está no mercado financeiro onde eu queria que estivesse né uhum. ou seja querendo ou não uma hora ou outra eu vou ter que me vender eu vou ter que aprender a vender então e eu comecei a olhar e percebi que tinha menos concorrência em vendas menos gente sabendo fazer vendas de jeito bem feito e até hoje né? hoje tem visto as nossas histórias aqui uhum. muito pouca gente sabe fazer vendas direito né? E tinha mais gente fazendo mercado financeiro bem o suficiente. Então eu falei: Quer saber? Vou para vendas. E aí eu fiz o curso, comprei o curso dele depois de um tempo, depois de alguns anos, de que uma grana. que era caro, pra, né? 2 mil dólares, 6 mil uhum. reais na época que eu ia ter que investir. E detalhe: você era tímido, né? Cara, sempre fui. para mim, eu sempre fui introvertido. Sempre fui o cara de poucos amigos, o cara que gosta de metal. É, para o... mim, sempre foi. É muito mais confortável para mim não ter que lidar com outro ser humano. Sempre foi. Né? Vendas, o trabalho de vendas e querer. Ter sucesso na área comercial foi o que mudou um pouco esse, essa minha visão. Assim como o rede social tem mudado recentemente, né, Também mudei essa opinião lá atrás, ó, 12 anos atrás. Aí ele pegou o curso, me, me corrija se eu tô errado. Vai lá, vai lá. Ele pegou o curso do Jordan Belfort, aprendeu e pôs em prática durante um tempão. Ele viu que tinha muita coisa de adaptação pela região, pelo Brasil. É diferente, culturalmente é diferente. Então ele foi fazendo lapidações, adaptações para o território para língua, para o comportamento, pela cultura, e ali ele adaptou esse esse curso, ele foi desenvolvendo em cima desse curso, e aí você desenvolveu o seu próprio curso a partir daí. Estou errado? É mais Não, ou menos. É isso aí. É isso aí. Aí foi depois que eu percebi que eu tinha uma metodologia, que eu tinha um método de trabalho que eu podia replicar isso ano após ano, mês após mês, né? É, foi que eu percebi que, opa, legal, talvez eu possa ensinar isso também. Eu sempre quis entrar na área educacional, né? Sempre achei interessante. E, e, e é o que a gente já conversou uma vez em off, né? Quem que aprende mais no, no, quando, quando a gente está num curso? O cara que tá dando curso. Tá né, dando cara? curso. Então, eu, eu queria me desenvolver muito mais, gravar, meu, marcar tudo que eu, tudo que eu sei em vendas como se eu marcando em ferro na minha cabeça, né? Então, dar treinamentos também é, uma, é um trabalho para mim. É, né? cê, então Você ama muito isso, né, cara? Você não faz nem por grana, você faz por. Tem que tesão É... Gente. é... Assim, vamos, vamos, vamos ser sinceros. Claro, claro, claro que. Você é vendedor, né? claro que eu também amo ter uma um grande, tonelada de dinheiro, né? <laughs> São duas foi coisas. Foi tua motivação. Né? Exatamente. Você falou que queria ficar rico. Né, exatamente, exatamente. Você exatamente. falou, quero ser rico. Exatamente. Ponto. Exatamente. E aí você foi buscar isso. Só que, deixa eu fazer um adendo aqui. quando Do ponto que ele comprou o curso, treinou e botou em prática, não foi seis meses e começou a falar, não. eu vou te ensinar. Vou dar curso, né? Isso aí vai anos e anos e anos. Oh, eu fiz eu... o curso em 2012, dei minha primeira palestra em 2015, e fui dar meu primeiro treinamento em 2016, coisa do tipo. Isso. Depois, depois que eu já tinha aplicado, validado e feito eu ganhar mais dinheiro. É, Opa, agora sim. Ele bota em prática todo dia, porque ele tem a empresa de representação, então ele bota em prática todos os isso dias. É. Então ele vive isso há anos. Ele vai aprimorando e vai aprimorando também os treinamentos, né? Isso mesmo. Porque também isso. muita coisa muda, as pessoas têm mais pressa, mais saco. Não adapta. Meu, meu pai era o vendedor, Gabriel. Meu pai era representante comercial. Você falou? Você... Eu lembro, você Sabe, eu lembro. né? É para representante de ótica. isso. Meu pai era o um representante que vendia no, oh, na visita, é, no papinho dá. do café, horas com o cliente para vender. Hoje o cliente não quer isso, então se tem uma coisa de evolução e geração hum, que muda. Muda, muda, muda do jeito M de Muda o jeito. Muda, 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 de região, cara. Você faz no Paraná você faz de um jeito, Santa Catarina você faz de outro, Rio Grande do Sul então outro jeito, completamente outro, diferente. Outro, outro esquema. É muito, é muito, já, já muda de, de operação assim. Então, se você não tem, se você sabe vendas, a ciência comercial, você consegue se adaptar muito rápido, né? Hum. Agora, se você está só nas técnicas, gatilho, mandar WhatsApp, como escrever uma mensagem copywriting... É. É, tá, você tá, tá ferrado. Já era. É, você está você, você tá limitado. Você não, não é que você não vai fazer venda. Faz e tem muita gente que ganha muita grana com isso, mas você está limitado. Você tá você tá Se você quer é, riqueza, vender é um caminho. Pô, oh, cara. Pô, Flávio Augusto cansa de falar e isso. Então, cansa Qual que de é a Qualquer pergunta, isso? Lola. Ah, olha só, que pergunta. Quer Lola, você falar? Ah, é. Repete aí então, pessoal. Essa, Vamos essa... lá. É... Vamos lá, eu vou ter que pegar aqui. Pega. É... Aí. Vamos lá, de quem foi também a pergunta? Muito boa essa pergunta. Muito boa pergunta. Ah, eu a galera do Tamandaré Notícias, cara, eu já fui lá no podcast ah, deles, são muito queridos. Vai lá, convido o Gabriel. Demorou, me convida aí que eu vou Co vou, vou, convido vou o Gabriel, não, vou amar, e ele esse vale a pena. Ah, eu já ele falou assim, ele fez um comentário, eu já prefiro pedir as coisas em totens pela agilidade. Uh -huh. É. Suzil, agora, a galera não tem mais saco não, nem não, de Não tá vendo? Nada, de falar com a tendência. cara que é ali? Pum, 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 o mercado, você vai na, no computadorzinho. Da senha, mas... acabou. Exatamente. Estou pagando um jacomar, eu pago assim. Ah. E também, o uso da IA para aprimorar as vendas será uma tendência? Uma Excelente boa. pergunta. Eu não sei qual, qual deles exatamente, né? Que estão aí. Manda um oi. É, e convida o meu amigo aqui. Ah, aliás, eu fui no de vocês, vocês não vieram no meu. Falta de comunicação. Tão convidado. Vão marcar. Entre em contato comigo ali no Instagram, já marca para vocês Ai, virem bonito. aqui. Então, eu acho que oh, esse negócio de, de inteligência artificial está muito em pauta. Eu acho que a gente ainda não tem, é, pelo menos não, eu não consigo ver ainda, um conhecimento suficiente para você dizer que, putz, inteligência artificial vai mudar o, o, o cenário comercial. Eu, sinceramente, acho que não. É, e eu, eu olho disso com, com experiência de anos. Meu pai tem 43 anos na área comercial. Nossa. Nosso gerente de uma das representadas tem mais do que isso. O cara começou com office boy na empresa. E é, <laughs> e é funcionário até hoje, gerente comercial, né? E, e, cara, passou 40 anos, mudou muito a operação comercial. Oh, a gente tem WhatsApp, antigamente tinha fax, antigamente tinha Telex, etc. Isso mudou. Mas o que funciona mesmo, o bate-porta. Meu, funciona absurdamente. O tete a tete com o cliente funciona horrores. Então, eu ainda não sei como usar a inteligência artificial em vendas, de fato. É. Eu acho que você acumula muito conhecimento. você procurar lá na, no chat GPT como lidar com objeção de preço, ele vai te dar uma meia dúzia de sugestão. Se são boas ou não, aí o humano que vai ter que olhar e falar assim: hum, porque ele vai. O que a inteligência artificial tá pegando? Tá pegando um monte de conhecimento na internet e. Condensando e te entregando de, de, de forma gratuita. Então eu não sei exatamente. Provavelmente em atendimento, que nem o, o pessoal falou totem, em alguns atendimentos, sim. Vai resolver um monte de BO e vai tirar o vendedor de muito simplório de transação transacional. Ou seja, tô aqui, você quer comprar meu sanduíche. E eu tô aqui, eu te atendo. Esse cara aqui pode sumir. Isso aqui pode ser automatizado. O McDonald's já fez isso. Tem um totem, você pede Plaplum. Mas. O tete a tete, para vender para você um, um pacote, vender o seu pacote de podcast, gravação de vídeo edição de vídeo. Não dá para comprar no Totem. Não, não vai dar para comprar no Totem, cara. Não tem como. Senão você vai começar a competir por preço. É. Você vai resumir em preço. Por quê? Aí eu vou no Totem mais barato. Sim. Então eu acho que tem, tem essa questão do, da inteligência artificial. O que? Ó, e, e, e falando de experiência própria, é, eu não sou fã de fazer bate-porta em B2B. E bater na empresa e, e, e tentar fazer uma conversa com eles lá. Aí um gerente da minha, de uma outra representada minha, estava aqui em Curitiba e a gente ficou com o tempo livre. Com o tempo vago. A gente terminou nossas visitas um pouco antes e falou: Ah, vamos bater na, em algumas empresas aí? Eu falei: Não, vamos né? Vamos bater. Mas assim, sem muita crença, sem muita fé. Cara, todo mundo com quem onde a gente bateu porta nos atendeu e fez reunião com a gente. Nossa. Todo mundo, toda empresa que a gente bateu cara não foi uma não foi duas foi várias naquele dia todo mundo nos atendeu então assim o, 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 ou seja o porta a porta tão não em pauta que quando você faz pro cliente fica nossa fica impressionante e o cliente atende é um cara muito doido então assim não sei eu fico, eu fico na dúvida, eu sempre fico um pé atrás com essas novas tecnologias, no sentido de que eu não acho que elas vão substituir. Eu acho que elas vão vir, elas vêm para ajudar e acelerar o processo. Agora, substituir esse tete a tete que a gente tem, sobretudo em vendas complexas, o que é uma venda complexa? Maior investimento de tempo e/ou, dinheiro e/ou, tem mais de um tomador de decisão no jogo. Tem você, sua esposa, você, seu sócio, você, o financeiro e a controladoria da empresa. Cara, sem o tete a tete, eu acho que. Ou a gente vai ficar re reduzido a preço. Fazer até um. Ah, Aí, João. Ah, agora sabe Agora, agora, agora estamos, eu sei estamos, que é. Obrigado, gente? Obrigado. Cara, esse é um vale a pena, viu? vale a pena. Esse é o carinho, bicho. Esse é o carimbo, bicho. Esse eu pra dou um, um carimbo. prazerzão. Obrigado carimbo. mesmo, gente. Atesto a qualidade. <laughs> Cara, e você falou do McDonald's. É muito engraçado, porque sabe como é que eu me sinto no McDonald's hoje? Hum. Um, um tio de 80, um senhor de 80 anos. É porque você vai no café ainda? Eu tomo <laughs> um pau naquele lugar. Você também, Buelola. Eu me sinto um vô. Como assim, meu? Meu irmão, porque é o seguinte. Eu falei, aí você vê uma propaganda na, na, no Instagram. Ah, Big Mac, 9,90. Uhum. Aí você chega lá e fala, tá 13. não, senhor, é no aplicativo. Ah. Aí vai é. o velho... Baixa o aplicativo que nunca viu, você morrendo de fome, dentro do Mecro Sentindo, cheio daquele lanche maldito, e fica. aqui que eu faço agora? Uma confusão. Aí eu vou lá na moça. Moça, não posso comprar aqui? Eu tô com o aplicativo, baixei. Já me cadastrei. Mesmo me dá o meu lanche por 9,90. Não, o senhor tem que comprar aí, achar e pagar a loja, por aí. Né? Pagar é... por aí, pra retirar Puta, aqui no balcão. Cara. Com um código. Mas você tá vendo? Eu acho o que isso gosto como eu faço? Aí a mulher. Não, Eu já vou, vou, vou comentar. Pega um na sobre mão, isso. ela pega. Eu sinto um tiozão. Ela pega aqui e faz. É assim, Se senhor. O senhor quer. só pagar aqui, tá? <laughs> Nem olha na minha cara, me trata como um velhinho. Sem paciência. <laughs> Ó, oh, toma. <laughs> Aí eu faço pedindo, eu pago 9,90. No totem eu já me bato. Tá vendo? Eu adoro o atendimento. O senhor quer quê? preta e fica tentando me empurrar mais coisa. Eu falo, lindo, não quero. Boa. E aí, isso me faz falta um pouco no McDonald's. Mas cara. você tá vendo? Eu acho que. Eu, eu, tá vendo como a tecnologia às vezes ajuda, às vezes atrapalha? Por que, que ela não pode aceitar o seu negócio? Já tá lá com esse, esse break and night. Opa. Por que, que você não pode aceitar? Por que, que ela não pode hum. dar para você o lanche por R$ 9,90? Porque já tá com tá Você já sabe que a promoção existe. É. Por que, que você tem que pagar via Totem? Eu fui no, no Burger King agora, essa semana. Mesma coisa. Cheguei lá com um cupom. E aí, oh, gente, tá aqui o cupom. E, senhor, esse cupom é para pagar aí no aplicativo e eu na fila do drive thru olha isso não é possível. Tá. tá bom vou pagar no aplicativo para cadastro entra no cadastro faz o cadastro pega a senha cadastro cartão de crédito dá ok ah não foi possível processar mas não é possível então me dá quanto, quanto que custa? 10 reais mais caro. Me dá logo esse meu. Hum. Já tá. tá vendo? Por que, que ela não podia? É. Aí é uma falta de flexibilidade. Eu acho, eu acho Total, Tá um caldo. Você, você pega raiva. Pegar, lugar, você pega raiva, você pega Todo o marketing que eles usam Exatamente, acaba tipo, estragando eu... nessa, numa atitude dessa. Claro, eu sou um entre os outros milhões que funciona. Tá vendo? Esse é, o, esse é o poder da expansão do negócio. Uh -huh. Porque esse cara não tem que se preocupar comigo. Claro. Perder um cliente, porque ele, o aplicativo dele não funcionou pra eles. Se dane, Tanto faz. Se dane. Por quê? Porque são uma empresa tão grande, tão expandida, que é, eles não têm problema. Esse é o meu meu propósito. Eu também quero chegar nesse nível. que Onde um cliente meu dá uma dor de barriga e troca de fornecedor eu nem sinta esse é o Sim. grande objetivo e para as minhas representadas eu quero que elas sintam a mesma coisa tenham esse mesmo poder né mas o mas eu acho essa falta de flexibilidade podia resolver o problema ali na hora imagina que legal não eu vou lá no Burger King se o meu aplicativo dá problema senhor dá seu celular dá seu celular aí ok beleza dá tá o seu mané aqui põe o código aqui põe no negócio para andar lá o cartão. Tom. acabou eu já você, como cliente, já sabe que a promoção tá lá. Por que, que você não pode é, me, me quebrar mas esse tá galho? É, tá é exatamente. Não é isso que é fogo. Mas é o excesso de tecnologia espalhada. E ele quer... Que te, óbvio, eu sei como é que o McDonald's quer. Eu, ele quer que você use o aplicativo e se cadastre. Porque ele você vira meu, dados. Ele, ele fica te dando puxa vira é, dados, Vira dados. Você vira dados. E aí você consegue... Claro, ele vai te forçar. Uh -huh. Como ele te força isso? Com desconto. Exato. Você entendeu? Oh, facilita um pouco, bicho. É. <laughs> Quebra o meu galho, né? Quebra me meu joga galho, o outro. Já tá pô. aqui, já cadastrei, tá aqui, ó. eu Olha no moleque, tá aqui, amigo. Exatamente. Pelo amor de Deus, me dá a porra do 990 o Big Mac. Exatamente. É, é isso que a gente quer. Eu fico, então eu fico na dúvida, cara, com relação a, a quão, quão melhor as nossas, as nossas tecnologias nos ajudam, de fato. né? Às vezes é isso que você falou. Muita tecnologia, muito bagunçado, mas mais atrapalha do que ajuda, entendeu? Mais atrapalha do que ajuda. Então, é, é, hoje tem essa, essa relação. Acho que. Eu acho... Ah. Bora, solta aí, vamos, vamos soltar. Eu ia fazer só uma. Um adendo. Um adendo. Olha a tecnologia desse curtidão. Eu podcast. adoro, a pergunta vem a via, pergunta celular. via celular. A Não vem, pergunta... vem via celular tá Vem via telegrama, vem um aparelho inteiro a, pra você. Olha aí, Lola, deixa eu ver se eu, se eu libero o teu celular aqui. <laughs> eu acho que eu tô no vídeo errado da, da treta que deu, deixa eu ver. <laughs> Chat ao vivo. Pronto, Lola. Vou devolver. Achei aqui. Tecnologia. Tá linda aqui, ah, né? Tá Estamos em tá 2021. A ah, cadê? Já está convidado, Gabriel. Gabriel, você acha que empresas utilizam de bandeiras ideológicas só com o objetivo de atingir esse público? Qual o perigo dessa estratégia? Eu vejo várias. Eu, tá. Você quer comentar primeiro? O que é que eu comente? Por favor, vou então, fazer tá bom. a pergunta foi dirigida ao senhor. Foi dirigida a mim. Então tá bom. Eu acho que, eu acho que é uma questão de marketing. Tá, eu acho que é um, é, um, é um marketing que você quer atingir. Você quer atingir esse público? Então faça marketing para atingir esse público. E ponto final. Aí é uma, aquela conversa que a gente já teve: é marketing por marketing. Entendeu? Eu acho que depende do que você quer atingir. Vai te prejudicar? Com certeza. Vai te prejudicar com a, ou com o antagonista daquele grupo. Sim. Com absoluta certeza. Eu gosto de jogar muito mais na neutralidade. Então, eu não, eu não levanto bandeira. Meu negócio é. A bandeira que eu levanto é o quê? Vendas, crescimento e riqueza. Essa é a bandeira que eu levanto. Você não quer ficar rico? Já já estamos... Você não vai vir fazer curso de vendas comigo. É. Você não quer ganhar dinheiro com vendas. Você não gosta de vendas? Você não vai fazer curso de vendas comigo. Então, já estou já levantando uma bandeira de certa forma. Né? Agora, se a gente vai falar de bandeira social, eu fico mais, mais alheio mas se eu quisesse atingir um público específico, com certeza eu levantaria, eu compraria a briga. Eu acho fantástico quando, por exemplo, eu acho errado eu, quando você leva, ele falou bandeiras ideológicas, uhum. tá? E eu chamo aí é, é política, é, sei lá, as loucuras da galera aí, sim, sim, sim. tá? O, o red pill, por exemplo, bandeira, <laughs> bandeira ideológica. Não nem comenta, red pill agora então. É. Pra... Barrio. <laughs> é, é tipo essas merdas aí, uhum. é, é? Mas, por exemplo, fazer um bar GLS, acho do caralho. Aí, ó, tá vendo? Acho do mas, caralho. Mas aí é um, é um público que você tá buscando, É tá um público certo. que você tá buscando. Você tá nichando. Exatamente, você tá nichando o público. público. Eu acho maravilhoso, você entendeu? Uhum. Bar voltado pra motoqueiro de Harley. Ok. Show de bola, cara. Aí você tá. É, não é bandeira ideológica. Uhum. Você tá nichando num público-alvo é o seu, que é a é a é, sua é tribo, só a tribo, pô. É o que eu gosto. Eu, eu gosto, gosto da galera da motocross. Eu sou, do, eu sou gay, bissexual, lésbica. Eu quero uhum. ter um barco que com essa galera, Isso aí. entendeu? E tá tudo bem. E tá tudo e, ótimo. Eu acho aí um, não é ideologia. Eu Isso acho aí o é... perigo da ideologia é que ela passa. É. Uma hora ou outra esse Red Pill vai sumir. Vai. Uma hora ou outra outra ideologia do momento vai sumir. Exatamente. E aí como é que você vai ficar? Você é. vai ter que fazer o rebranding do seu negócio? Não vai, né? Ou você vai, você vai acompanhar as vendas caírem até quando para você mudar de, de é. posicionamento? Entendeu? Tem esse lado também. Eu acho que é um. Tem que ser um perigo aí no meio. Dani, sabe que que tem o um podcast é produtora. Uhum. Sabe que eu tive clientes que se enfesaram com alguns políticos que eu entrevistei. Aí. Vieram me perguntar, pô, mas não foi. Primeiro que eu não te que lhe que você, devo nenhuma satisfação. O, o Gabriel conhece eu, me conhece muito bem. Ele foi meu cliente e sabe que essa resposta é real. Eu sou bem grosso. Quando tem que ser. Sou um querido, não sou? É isso aí. Mas também não vem cagar na minha camisa. Primeiro, você não, não tem nada a ver com essa porra, não lhe devo nenhuma satisfação. Você patrocina a porra do podcast, não patrocina, então, é. meu amigo. <laughs> então pronto. Você contratou a Luri. Nada tem a ver. Meu programa é entretenimento, eu falo com quem eu quiser e eu falo com todo mundo. É. E minha opinião não lhe ac... não lhe cabe. Eu defendo que -se. eu sempre fui muito imparcial apesar das minhas crenças também, uhum, das, minhas, uhum. das, minhas, das, minhas, das minhas, ideias, das minhas ideologias. Uhum. Como o João falou, entendeu? Uh, mas tive problema eu contornei com essa delicada resposta. Muito bom. Você entendeu? Isso muito, não te bem, deve... bem contornado. Bem contornado. Não vou ficar ah, porque você é meu Ah, não. Pô, mas eu não... você entrevistou tal pessoa. Entrevistei, foi muito legal e a pessoa é muito querida. Bate papo tá tudo certo. Não. Entendeu? Bom, bom. Não vai, eu não vou destratar as pessoas, mas tem um pouco que, que peca uhum. pra esse lado. Sim, definitivamente. Eu, então, eu acho que assim, cara, pra, pra completar essa questão, eu acho que é uma questão de, de marketing, é uma questão do, do momento, é uma questão de você querer se identificar com alguma ideologia. Tá tudo certo. Que nem, que nem o, o bar LGBT, você gosta de uma ideologia X, legal. Funciona. Mas eu, eu teria esse cuidado. E, olha, e outra, vamos olhar para trás e vamos pegar exemplos de pessoas de sucesso realmente. Quantos deles são focados em ideologia, quantos deles são neutros a ideologias? Pega Warren Buffett, pega Grant Cardone, pega Jordan Belfort, pega enfim, pega empreendedores de qualquer tipo que são que são que tem sucesso. Algum deles mexe com alguma ideologia? Eles devem ter suas opiniões. Algum deles cutuca? Cutuca normalmente ele vai perder negócio. Então acho que tem que tomar algum certo cuidado com relação a essa questão de ideologias. Eu tomaria. Deixa eu ver se o João respondeu. João, João, se você quiser fazer mais uma pergunta, faça que estamos. Ah, falando em pergunta, faz a pergunta, João. Se tiver mais alguma é mandaram uma galera, mandou pergunta para você no teu. Mandou, mandou pergunta para mim. Deixa eu Cara, um não sei assim. se a gente vai conseguir ler tudo, Tão meio estourado de tempo. Não, Desculpa, tudo bem. Gabriel, pelo pelo incidente da transmissão. Quero as perguntas? Ah, você quer ver mesmo? Não eu quero, não vou, ah, vou, tá ah tá não bom, vou responder tá bom, todas, tá bom, não vamos atendi. responder todas. Daqui que eu vou fazer Espera aí que eu deixa eu pegar aqui. Deixa eu abrir para você então pra você tá. poder ver, senão o bicho vai pegar. Eu tive uma ideia. Ah, É o bom ponto. Bom, é só... ponto. bom ponto, bom ponto. É um cara polêmico. É... é um cara polêmico. E... É um cara polêmico e ele escolheu aceitar entrar em, em ideologia e ser polêmico e ganhar dinheiro com isso. É, ele faz o marketing. A, é, hora, é. a hora que passar essa questão de polêmica, a hora que ele não for mais polêmico, o que, que ele vai fazer? Exatamente. Eu ele... acho que o Elon Musk é um cara que também está numa posição que ele pode ser polêmico à vontade, oh, né? À vontade. O, ele outro... o cara criou o Tesla. o cara... Não é um o Tesla, <laughs> <se poder, risos> entendeu? É <laughs> também entendeu <laughs> esse é o, é o X da questão então aí eu tô no. são as perguntas do pra cacete, do Instagram hein? mas cara eu tive uma ideia vamos fazer o seguinte eu não vou eu não vou fazer eu estava pensando nisso e eu também tinha algumas perguntas que eu separei aqui e acabei hum. não fazendo vamos produzir ah, eu tô eu tô criando a ideia gente segura aí vamos fazer um conteúdo especial não vai estar tá aberto ao público com Todas as perguntas que estão aqui, mais as minhas, um conteúdo extra Opa. pra galera E não vai ficar disponível. Vou botar no link não listado, eu vou botar na, na descrição depois que arrumar toda essa confusão da transição. Demorou, que... demorou. A gente grava mais uma extensãozinha e faz-se completa das perguntas. Top. Tá? Pra gente não estourar muito tempo, senão a Lola vai me tacar alguma coisa ali. Tá com fome. <risos> <risos> tá bom? Vamos fechou, lá. Fechou, fechou. É... tá aí ainda essa pergunta tô... pera aí que tá minúsculo né tá ah, é cego né eu tô meu óculos tá <laughs> essa é boa como vender 10 vezes mais com menos esforço e zero estresse <laughs> tipo <risos> rouba caralho vira traficante <laughs> vende cocaína eu tô, eu, tô, eu tô tentando achar esse curso ainda viu gente mas tá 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 difícil Uh, tudo bem, eu acho que a questão é a seguinte, eu acho que o estresse o, o da venda é, ou o estresse de qualquer trabalho vem também do, do fato de você não, souber, não saber fazer direito. Então, cara, vai investir nos, na sua educação. E eu estou fazendo jabá aqui sim, inclusive tem umas coisas para falar aí para deixar para o pessoal. Vai se educar e treinar em venda que você vai perder o estresse. Vai diminuir o estresse e você mas vai. Vai ser prazeroso. Eu adoro vender, por exemplo. Então, cara. Eu porque adoro. Eu, gosto, porque sabe, eu faz, adoro entendeu? vender. O tanto que eu, eu. adoro fazer podcast, cara. Mas eu gosto da mesma proporção de vender, cara. Tá vendo? Adoro, cara. E eu falo eu disso falador, do, do, da questão do, do saber vender, você perdeu o estresse. Vamos pegar o, o caso do, do Elon Musk. Sênior a ser polêmico e ganhar dinheiro que nem o Elon Musk tá fazer o trabalho de vendas que ninguém quer fazer. É. E se você não sabe qual é esse trabalho, você também não vai saber fazer e vai ser estressante pra caramba. Pô, fazer um bolo a primeira vez é estressante. Depois você faz ele 10 vezes, passou. Não, nosso primeiro podcast, como é que foi? Gravamos, não sabia mexer, não sei o que, parará. Tudo tudo errado. Que você falou, tudo é. errado. Vamos aí, vamos, vamos fazer. Vamos aí e fizemos. Agora, para você fazer esse você faz esse podcast com os pés nas costas. Sim. Pronto. Com os braços amarrados nas costas. É o tempo. É o tempo. Então, eu acho que é que assim: quer fazer, dez, vender 10 vezes mais com menos esforço, menos estresse? Aprende o que você tá fazendo. Domina. Mas assim, domina, domina. Essa, essa arte, domina o seu mercado. Você vai ter bem menos estresse, você vai vender 10 vezes mais. Quer que eu te ajude? Eu dou treinamento. Vai num, num dos nossos treinamentos, vai num dos meus workshops, você vai aprender alguma coisa legal sobre vendas. Não quer fazer comigo, quer fazer com outra pessoa? Vai, mas, mas estuda. Porra, mas estuda, menos. Isso aí vai, isso vai diminuir seu estresse e vai aumentar seu resultado com absoluta certeza. Vou fazer mais uma pra gente encerrar. Fechou. E aí, eu acho que alguém viu o mesmo post que eu, que é o do Carrossel. <laughs> o que tem que fazer a é chegar em um milhão de comissões da... <laughs> Eu também quero, já é lá que me interessa. Vamos lá, cara. Olha, eu demorei quantos? 12 anos para bater essa, essa meta. Porque eu tive que estudar tudo que eu aprendi, né? No decorrer desses Sim. anos todos. Eu tive que estudar pra caramba, né? É, e obviamente também surfamos uma boa onda no mercado no ano passado. Então né, não, não dá para dizer e ser irrealista. E o guru vai ser irrealista. O guru vai falar para você que ele fez ah, tudo sozinho. É, não, não é essa merda que me irrita, velho. <laughs> não, a falta, a falta da realidade, do realismo no é. mercado é gigantesco, tá Eu não fiz um milhão sozinho, o mercado estava bom. Nossas, nós estávamos muito bem posicionados com os nossos clientes, nossas representadas estávamos bem, estavam bem posicionadas, os treinamentos que eu fiz deram certo. Enfim, tem uma série de variáveis nesse meio do caminho. Só que para essas variáveis se alinharem em algum momento, o trabalho de vendas tem que ser feito. De novo, voltamos para essa questão que é sênior, é superior a marketing ou a ser polêmico, não sei o quê é fazer o trabalho que ninguém quer fazer. A gente, eu, meu pai, minha empresa, a gente está fazendo o trabalho que ninguém quer fazer há anos. Então, de vez em quando, quando o mercado dá esse salto, a gente, a gente aproveita, porque a gente já está bem posicionado. Agora, daqui, para ir para o segundo milhão, é um, dois. É muito melhor, é muito mais fácil sair do primeiro e ir para o segundo, pra, de um milhão do faturamento do ano para dois milhões de do faturamento do ano, do que sair de 100 mil, 200 mil, para dois milhões. Percebe? Então, é assim que a gente vai crescendo. Mas é isso, como que faz pra chegar? Cara, trabalho. Trabalho. trabalho e teu treinamento, né? É isso Indo aí, no É, Tá é, treinamento, é, tá todos os canais do, do Gabriel, tá aí. Tá o link na. Tudo. Ah, não, nesse vídeo aqui não vai estar tá, porque a gente fez do improviso. Tá no anterior, o que tá com a thumb. Eu vou arrumar, gente. É isso aí, isso Mas aí. é, o arroba Gabriel. Opa, arroba do Instagram Gabriel Braidotti. Isso. Com dois Ts e I. i. Vai lá, segue ele, e lá tem o site dele que você vai ver tudo que ele faz. Tem alguma novidade para agora? No site tem. Você vai, lá e vai em gebraidote.com.br, super fácil. Gebraidote.com.br você tem acesso ao próximo workshop que nós vamos fazer dia 23 de, de, de março agora, sobre objeções. É um workshop online, então você assiste de casa, tranquilo. Aprende a lidar com as objeções como que eu lido com essas objeções. tá? Então, vai tá lá dia 23. Nós temos um curso online que é um desafio de 30 dias. Quer aumentar suas vendas em 10 vezes? Esse é o primeiro passo. Pega o nosso desafio de 30 dias e aplica e se destrói nesses 30 dias. Você vai aprender o que um vendedor de verdade tem que fazer para vender muito mais do que está vendendo agora. E por último, nós estamos aí lançando em breve um Close Friends não é um OnlyFans um Close Friends aqui para você ver na prática o dia a dia do vendedor lá. Aí lá, sim, no Close Friends, eu vou ter mais liberdade de, de compartilhar algumas informações mais mas é, como é que é? Confidenciais sobre o nosso trabalho, sobre o nosso resultado e como que você pode aplicar isso na sua empresa. Tá? Então vamos lá, cupomzinho de desconto vai rolar pra galera? Opa, rola sim, claro que rola, sempre rola. Tá, se você quer. Duas coisas, pra testar. Hoje a gente já até estourou, Se você. É... Como é que tá amanhã? Amanhã dá pra gente fazer. Você topa tá vir aqui amanhã? Topo, claro. Que fazer top. esse, esse conteúdo extra? Top, topo, sim. Topa mesmo? Topo, tô tranquilo. Vamos lá. Galera, bota aí, eu quero. Pô, bem na hora que eu tô fazendo no jabá. no jabá? Você não. Você caiu? Voltou? Eu não sei o que tá acontecendo hoje. Vamos ver. Bem no finalzinho. Voltou. Hã? Não, amor, tá ali. Já... O cara deu sozinho. E... Você sabe que a gente foi hackeado? Ah, Mas, Hake, não é o tô... Curitiba Podcast, Aluri. Nossa. Pro beijo. russo. Não foi hackzinho que a trocou a senha. <laughs> o meu irmão foi lá. Teve que pagar Bitcoin. O cara pediu não, os Bitcoin. Acho que recuperar com o YouTube. Com o Nossa, YouTube, velho. Nossa, cara. Muito louco. Isso. Então, assim, tudo que era para dar merda deu. Tá bom. Então, assim, essa semana tá micado. Seu é um inferno astral. Saravá. Né? Que inferno astral. velho. <laughs> Sai pra lá, bicho. Hum. Então tá aí. Então vai ter. Se você quer ver esse conteúdo extra, que aí eu vou deixar o néctar. Da... Eu já vi as perguntas aqui. Acho é que eu tenho. É tipo. Ele tá entregando. Parece que eu tô vendendo curso, né? <laughs> Nossa, agora que eu percebi. Acho que como eu fazia muito vídeo tô de vender curso. Entregando o ouro. O ouro. O ouro. Arrasta para cima. <laughs> arrasta para cima se você arrasta quer saber. Você quer saber? A semana. Não, não é a semana. Gente, é, é gratuito. Vai estar tá aí, eu vou deixar um link de um vídeo privado com. Vai gravar mesmo, mãe, comigo? né, cara. Bora, não bora, bora, aí bora, bora. E... você vem mesmo? Depois da minha visita, eu venho para cá então à tarde. Fechou? Combinado. Fechou? E a gente já grava isso, vou fazer gravado e vou botar o link na descrição. E aí, lindo de morrer. Fechou? Combinado? Combinadíssimo. Com o néctar das perguntas que tá aqui, e você vai ter, além, eu vou deixar os cupons lá. Muito bom. Todo desconto que ele vai dar aqui, os cupons vai estar nesse vídeo e mais coisas que eu conto para você depois que eu não não, não, não perguntei para esse pote. Muito bom, Gabriel. Valeu, cara. Imagina, Obrigadão. Daniel. Obrigado. Por me olha que aqui, doideira. Cara. Agora que eu me toquei, você foi o, o, o cobaia do primeiro episódio. Uhum. E agora é o cobaia da minha ideia louca de conteúdo cara, exclusivo. É meu. Você estamos juntos. Eu vou ser o cara que me move. Valeu, cara então, é, olha Só que eu tô me sentindo eu, demais. É o meu, meu amuleto da sorte, <laughs> e João. Me chama no, no direct. Não sei se você tem meu WhatsApp. Eu acho que você tem meu WhatsApp. Vamos marcar aqui. Na ah, próxima data livre, eu quero você. Aqui com o teu parceiro, não vou me lembrar o nome dele agora. E para fazer um papo comigo aqui, fazer um, um collab aí de podcast. E chama meu amigo, me chama que eu vou passar o contato dele direto. Vocês marcam com ele, tá bom? É nóis. Valeu, gente. brigadão, Desculpa toda a loucura de hoje. E até o próximo. Tem um delayzinho aí. A gente, a gente vai. Pô, fiquei bem com esse boné, bicho. Gostei. Ficou legal, <laughs> né? Ah, usa aí, meu. Usa aí.